Elizabeth, o que tem aí? O que tem embaixo da sua mão? Deixa-me ver. É a foto do seu filho. Aquela que rasgou. Temos que conversar sobre isso. Me conte, Elizabeth. Bem, então eu contarei. Foi numa festa à noite, não foi? Era tarde, havia muito barulho. Antes alguém lhe disse: Elizabeth, você tem tudo como mulher e como artista. Mas lhe falta maternidade. Você riu, pois achou aquilo ridículo. Mas não conseguia parar de pensar no que lhe haviam dito. Ficou ainda mais preocupada, então deixou que seu marido engravidasse. Você queria ser mãe. Quando soube que era definitivo, ficou com medo. Com medo da responsabilidade. Com medo de deixar o teatro. Com medo da dor. Com medo do teu corpo inchado. Mas aí apresentou o tempo todo. Fez o papel da mãe grávida e feliz, e todos diziam: ela nunca esteve tão bonita. Tentou várias vezes se livrar do feto, mas não conseguiu. Ao perceber que era inevitável, passou a odiar a criança. E a desejar que nascesse morta. Você queria um bebê morto. Você desejou um bebê morto. Foi um parto longo e difícil. Você sofreu durante dias. Um parto com fórceps. Olhou com nojo pro bebê gritando e sussurrou: não pode morrer logo? Não pode morrer? Mas ele sobreviveu. O menino gritava dia e noite. E você odiava. Estava com medo. Se sentia culpada. No final, parentes de uma babá cuidaram do menino. E você podia sair da cama e voltar ao teatro. Mas o sofrimento não havia acabado. O menino tinha um amor massivo e inescrutável por sua mãe. Mas você resistia, desesperadamente. Pois sentia que não podia retribuir. Você tentou. Tentou. Mas os encontros com ele eram cruéis e estranhos. Você não conseguia. E ele olhava pra você. Ele amava você. Você era fria e indiferente. Eu sou como você.
Eu não sou como você. Você, Elizabeth. Eu ser uma alma. Eu amo. Eu quero.